Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Hoje, dia 25 de outubro, queremos ouvir o Evangelho de São Lucas, capítulo 13, versículo de 10 a 17. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus estava ensinando numa sinagoga, em dia de sábado. Havia aí uma mulher que fazia 18 anos. Estava com um espírito que a tornava doente. Era encurvada, incapaz de se endireitar. Vendo-a, Jesus chamou-a e lhe disse: Mulher, estás livre da tua doença. Jesus colocou as mãos sobre ela e imediatamente a mulher se endireitou e começou a louvar a Deus. O chefe da sinagoga ficou furioso, porque Jesus tinha feito uma cura em dia de sábado. E tomando a palavra, começou a dizer à multidão: Existem 6 dias para trabalhar. Vinde então nesses dias para seres curados, mas não em dia de sábado. O Senhor respondeu: Hipócritas, cada um de vós não solta do curral o boi ou o jumento para dar-lhe de beber, mesmo que seja dia de sábado? Esta filha de Abraão, que Satanás amarrou durante 18 anos, não deveria ser libertada dessa prisão em dia de sábado? Esta resposta envergonhou todos os inimigos de Jesus, e a multidão inteira se alegrava com as maravilhas que ele fazia. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. A cura da mulher encurvada contém uma mensagem sempre atual como o Evangelho, de profunda importância para a nossa vida espiritual. Cristo é a revelação de Deus. É a manifestação pessoal dos sentimentos, do coração e dos pensamentos daquele que habita em luz inacessível. De modo que até em seus milagres, e não só em suas palavras e discursos, manifesta-se alguma das verdades que o Senhor nos quer transmitir. De fato, como nos disse Santo Agostinho, aquele que criou o corpo é criador também da alma. De sorte que as curas que Jesus operou em cegos, leprosos, paralíticos, hidrópicos, são um sinal da cura interior que ele deseja realizar em nós. E o que são essas doenças se não uma imagem da enfermidade da alma? Não é o cego figura de quem não crê em Deus e o manco de quem já não percorre o caminho da vida? Assim também a deformidade daquela mulher de que nos fala hoje o Evangelho, era obra de Satanás, que a amarrou por 18 anos, impedindo-a de endireitar-se, impedindo-a de olhar para o alto. E acaso não somos todos, em virtude do pecado, escravos do demônio? Não nos encontramos amarrados em seus laços, seduzidos por suas mentiras, desviados como ele da face de Deus? É dessa escravidão que nos veio libertar Jesus, reconciliando-nos com o Pai, enriquecendo-nos com a graça da adoção e fortalecendo-nos com os auxílios espirituais necessários para lutarmos contra a carne, o diabo e o mundo. Agora que nós sabemos, redimidos e livres, mantenhamos o olhar não para as coisas cá de baixo, mas para o céu, onde Cristo está sentado, e temos à nossa espera uma herança imarcessível. Que aquele que, ao ser levantado da terra, tudo atraiu para si, nos conceda a graça de esperarmos só os bens celestes, deixando para os porcos as bolotas deste vale de lágrimas. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hoje é dia de Santo Antônio Maria Claret. Vamos pedir a sua intercessão.
Ó Deus, que aos vossos pastores associados Santo Antônio Maria Claret, animado de ardente caridade da fé que vence ao mundo, dai-nos por sua intercessão, perseverar na caridade e na fé para a participação de sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.